Se você tem um veículo equipado com um motor THP, seja ele 3008, igual esse carro que tem aqui atrás, ou um C4 Lounge, igual aquele ali, ou um 308, né, ou uma 3008 no modelo anterior, provavelmente você já deve ter escutado esse barulho, você já deve ter passado por isso. Um barulho tipo de lata vibrando, quando você bota a primeira marcha, né, no drive ali, ou quando você bota a ré, faz um barulho na parte dianteira. Pois bem, eu sei exatamente o que você está escutando e eu já peguei vários veículos aqui na oficina com esse problema. Então agora eu vou te ensinar a resolver de vez esse problema. Mas sabe quando? Depois da vinheta, então roda a vinheta. Sejam todos bem-vindos ao canal de vídeos da Undercar Service, a sua oficina especializada nas marcas Peugeot, Citroën DS, situada aqui na cidade de Itajaí, Santa Catarina. Quer trazer o seu Peugeot Citroën DS para fazer a manutenção com a gente? Vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo o telefone de contato, vocês entram em contato, fazem o agendamento e a gente presta esse serviço que a gente mostra aqui nos vídeos. Para você que está a primeira vez aqui no canal, já não se esquece de se inscrever no canal e clicar aqui em cima do sininho para que o YouTube possa te notificar toda vez que a gente solta um vídeo novo. Tá precisando de peça para o seu Peugeot Citroën DS? Tem a nossa loja virtual undercarpart.com.br. E se você não me segue lá no Instagram, no @undercarservice, já me segue lá que tem bastante dica bacana. Pois bem, galera, várias pessoas, né, já me perguntaram em vídeo, e já até clientes já perguntaram aqui na oficina, meu carro faz um barulho, né, ou seja, um C4 Lounge ou um A3008 que é equipado com motor THP, toda vez que eu boto a marcha, engreno a marcha, ele faz um barulho de uma coisa vibrando na frente, como se fosse uma lata. E eu vou mostrar para vocês o que é e qual que é a solução que eu desenvolvi para resolver esse problema. Pois bem, a gente está aqui com um Peugeot 3008 aqui no elevador e toda vez, né, que você bota a marcha ou trava, o motor ele tende a ter uma vibração nesse ponto aqui. Por quê? Porque a gente tem os coxinhos que fazem o amortecimento do motor, né? Se a gente não tivesse os coxinhos aqui hidráulicos, toda essa vibração do motor passaria para a carroceria do veículo. Então, como o motor vibra bastante, a gente tem aqui na parte superior aqui, da turbina, essa lata aqui, que é uma lata de proteção, né? Se vocês virem aqui, até um desenhozinho, não sei se vai pegar bem aqui, para não colocar a mão, que é uma lata que ela esquenta muito, ou seja, a turbina, né, o turbo compressor, a parte quente aqui, ele chega a trabalhar entre 300 e 400 graus, até um pouco mais, né? Então, para que a pessoa não abra o motor aqui, não abre o capô com o veículo quente e bote a mão aqui em cima e tente aí danificar a mão, o fabricante desenvolveu essa capa aqui para proteger, né, para não ter acesso direto. Só que o que acontece, como o calor é muito grande aqui, né, a temperatura é muito grande, essa capa com o tempo, o que acontece? Ela vai sofrendo uma certa deformação e ela vai ficando mais maleável. Então o que acontece? O barulho que faz é esse aqui, quando coloca a marcha, o veículo está parado, Então isso aqui está vibrando, ela fica vibrando e ela fica batendo aqui, com a vibração do motor. Ela fica vibrando, tá? E aí o que acontece? Essa vibração, quando você bota a marcha lá dentro do carro, você sente essa vibração, pessoal, será que o meu motor tá com problema, tá quebrando alguma coisa? Tem, né? E é um barulho de vibração. Então o que acontece? Eu desenvolvi um dispositivo para que a gente coloque aqui uma simples arruela, mas que faz toda a diferença. Que ela vai aqui, alojada aqui dentro, nessa parte aqui, tá? E ela vai fixar todo esse conjunto aqui, fazendo com que essa vibração, que essa lata aqui ela seja mais fixa, pegando a mesma temperatura, mas ficando mais fixa, para que daí não vibre. Quando o veículo estiver com o motor em funcionamento, seja em temperaturas mais elevadas, que é onde amolece mais essa chapa aqui, né, essa proteção aqui, ou seja também, até às vezes com o veículo frio, ela também tem esse tipo de vibração aqui também. E agora eu vou mostrar para vocês então, a arruela que eu desenvolvi foi essa daqui, Tá? Tem até a nossa logomarca, tem na nossa loja virtual também, tá? Uma peça simples de aço inox, porém que faz toda a diferença. E essa peça, ela vai aqui, a gente vai remover a sonda lambda aqui do veículo e ela vai acoplada no lugar da sonda lambda. Nessa posição ela tem uma cava aqui, certinho. Essa cava que tem aqui justamente é para isso, para fazer entrar dentro desse orifício aqui, desse tubo que tem aqui, que é do catalisador, justamente para apertar e dar o aperto interno nessa chapa aqui. Então agora eu vou desmontar e vou mostrar para vocês como é que funciona. E para isso então a gente vai utilizar algumas ferramentas aqui, né, da nossa parceira aqui, a Tramontina Pro.
Vamos utilizar aqui uma catraca e uma extensão. Vamos utilizar também esse jogo de ferramentas aqui, ó, que eu também vou mostrar para vocês, que é bem bacana, galera, ó. Aqui a gente tem, né, esse conjunto de soquetes para extração de sonda de oxigênio, né? A mais conhecida como sonda lambda, da nossa parceira também, a Tramontina Pro. Vou até deixar o código disso aqui para vocês, ó, tá? A gente tem aqui o código 44062-207. Vou deixar mais uma vez para vocês, 44062-207. Esse conjunto aqui é muito bacana, por quê? Porque nesse carro aqui, tá fácil ali pra gente remover a sonda lambda pré-catalisador. Porque nos veículos de hoje a gente tem duas sondas, né? A pré-catalisador e a pós-catalisador. Nesse caso aqui a gente vai remover a pré-catalisador. E a gente vai utilizar esse conjunto de ferramentas juntamente aqui no nosso carrinho. Aqui também vamos utilizar, como a gente já faz o serviço direto, vamos utilizar também aqui uma chave canhão. Também, ó, para vocês verem, olha galera, olha que bacana, né? Muita gente me pergunta sobre a organização do carrinho, então toda vez eu tenho o prazer de mostrar para vocês como ficam as ferramentas organizadas aqui dentro, né? E agora então, vamos utilizar juntamente também uma chave ali de fenda, vamos deixar aqui se a gente precisar. Vamos deixar aqui também para mostrar para vocês. Então, o que a gente vai fazer primeiro? Primeira coisa que a gente vai fazer, vamos pegar um L10 aqui também. Já vou deixar todas as ferramentas separadas aqui, ó. Primeira coisa que a gente vai fazer, a gente vai pegar e vamos remover então a parte ali de cima do tubo aqui, ó. A gente vai remover, são 2 parafusos de cabeça 10 milímetros, sextavado. Vamos remover ele aqui. Vamos usar aqui a nossa chave canhão, então, que eu já deixei separado aqui para remover a parte aqui do tubo. Vamos deixá-la aqui. Vamos soltar essa outra ponta aqui também. Vamos tirar aqui. Vamos remover ela aqui. Essa é a única peça que a gente vai remover, fora a sonda de oxigênio. Agora a gente vai tirar aqui então a travinha aqui atrás, ó, aqui embaixo. Essa travinha que tem ali. Vamos tirar ela aqui também. Remover o conector aqui, ó, para não quebrar. Tiramos. Vamos tirar aqui das conexões aqui. Vou botar a mangueira aqui travada aqui para baixo. E agora então, ó, a gente vai utilizar aqui, ó, do nosso jogo de soquetes aqui, de extração de sonda de oxigênio. A gente vai utilizar essa daqui, ó, tá? Essa aqui junto no jogo. Que é essa daqui, o código dessa ferramenta aqui, ó. Vamos ver se tem aqui na própria ferramenta ou não, tá? Não tem porque vem juntamente no jogo, tá? Então, o que a gente vai utilizar vai ser essa daqui, ó. Mas o código é o que eu passei para vocês aqui da própria ferramenta ali, que depois no final do vídeo eu vou passar para vocês de volta. Então a gente vai utilizar uma catraca, uma extensão, e a gente vai utilizar esse soquete aqui, ó. Se vocês perceberem, ele tem um rasgo aqui, ó, na lateral, ó, do soquete, tá? Tem um rasgo aqui na lateral justamente para isso, ó, para que a gente possa aqui, ó, encaixar a sonda lambda ali, ó. A gente possa encaixar ali e aí sim, ó, a gente vir e soltar aqui, ó, a nossa sonda. Já posso tirar aqui. Vamos tirar ele aqui, a sonda já está frouxa. Lembrando que isso aqui tem que fazer com o veículo frio, né, galera? Temperatura ambiente, para não queimar as mãos, porque é um lugar, como eu disse para vocês, tem um aquecimento muito grande, tá? Agora, vamos então instalar a nossa arruela aqui, ó. Se vocês verem aqui, ó, ela tem uma parte aqui, ó, que é um ressalto. Justamente esse rebaixo que tem aqui dentro, justamente é para isso, ó, para entrar aqui e ficar nessa posição. Então aqui, ó, tem a nossa logomarca aqui, né, de registro. É uma arruela que eu registrei, desenvolvi todo o projeto e registrei. Então é um registro da Undercar Part, né, desenvolvida aqui na Undercar Service, mas é vendida lá na Undercar Part. Vamos entrar aqui, vamos encaixar de volta. Vocês viram ali que foi bem fácil para encaixar, ó. Vocês viram quando aperta ali já, ó,
a própria arruela ela faz o molde da capa, ó. Ó, e aperta bastante, tá, ó. Então, pega bastante rosca da própria sonda lambda. Vamos remover nossa ferramenta para cá. E agora a gente vai fazer a instalação então. Vamos voltar a instalar aqui. Vamos voltar aqui com a tomada. Vamos passar ela aqui nesse ponto. Passamos ali. Passamos aqui. Vamos passar aqui nos outros pontos. Vamos botar aqui no encaixe original. Deixar tudo o mais original possível. Vamos travar aqui a travinha que tem aqui embaixo. Deixar ela aqui posicionada dentro dos cabinhos. E agora a gente vai voltar então aqui, ó, com o tubo. Vamos colocar o tubo de volta aqui. Vamos puxar a mangueira que a gente tinha colocado lá para baixo de novo aqui no lugar. Botar ela aqui. Vou botar ela aqui. A gente já pode apertar aqui, ó. Vamos apertar esse ponto aqui. Ponto apertado. Vamos apertar esse outro ponto aqui. E aqui também. Como vocês viram, é muito fácil de instalar, tá, a arruela. Claro que você, tendo as ferramentas fica mais fácil ainda, né? Por isso eu sempre digo, né, que ferramenta é uma coisa que vai fazer uma diferença enorme. A principal ferramenta é o conhecimento, mas juntamente com o conhecimento a gente tem que ter as ferramentas que vão nos auxiliar. Então só para vocês verem aqui, ó. Agora, vamos bater para ver se vibra. Olha aqui, ó. Não vibra mais nada, ó. Lembra anteriormente como vibrava isso aqui? Então essa arruela é uma coisa simples, porém vai resolver um problema enorme de barulho que tem aqui na frente, que deixa muita gente pensando, né? Bom, será que tem algum problema assim grave no meu motor? Porque a gente sabe que muitas das pessoas que andam com os veículos, elas não têm o conhecimento que a gente tem. Então a gente tem que passar essa informação. Muitas pessoas pensam, às vezes, quando eu passo os vídeos, mas é uma coisa tão óbvia, isso e aquilo, tá? Pode ser óbvia para quem tem o conhecimento, mas para quem não tem o conhecimento, vale muito a pena mostrar. Se você estiver precisando dessa arruela aí, tá na nossa loja virtual, entra lá e adquire, bota lá a arruela que já vai puxar já de cara. E se você gostou dessa ferramenta aqui, comenta aqui para mim também, né? Que essa ferramenta aqui para mim é fantástica. Esse jogo aqui, né? Vem em todas as posições. A gente tem aqui, ó. A gente consegue botar ela numa outra posição aqui. A gente consegue ter um encaixe aqui e trabalhar ela com uma outra posição. Esse tipo de posição. A gente tem a outra aqui também, que é outro tipo de encaixe, que aí passa o conector pelo meio. A gente tem esse aqui que já é outra, tem o mesmo rasgo, porém outra medida, né? Que a gente tem uma medida 29. Geralmente as sondas lambdas ali, a medida é 22, né? E a gente tem várias medidas aqui, então galera, a gente tem até esse outro aqui, esse outro soquete também que é fechado, que também se no caso quebrar lá, não sair, né? Para que esse soquete fechado aqui? Justamente porque se a sonda quebrar lá no lugar e ter que realmente tirar, geralmente o pessoal corta ali a parte do fio, bota o soquete, porque tem situações no qual a gente faz muita força e aí pelo fato de ter esse rasgo para poder passar o fio, o que acontece? O soquete acaba abrindo. Então tem esse soquete fechado também, que no caso a sonda realmente está com um problema, tem que trocar ela, só que ela não sai do lugar de jeito nenhum, porque eu volto a falar para vocês, esse é um lugar onde pega muita temperatura, aquece, esfria, acaba tendo uma fundição entre os materiais ali. Então é isso aí, galera. Espero que esse vídeo tenha ajudado vocês, tirado muita dúvida, né?
E se você gostou dessa ferramenta, adquirir, que é uma ferramenta bacana também, né? Como eu sempre digo, Tramontina Pro de profissional, são ferramentas que a gente utiliza aqui na oficina e eu certifico para vocês que tem qualidade. Tá gostando? Se gostou também, se estiver precisando dessa peça ali também, dessa arruela, tem no nosso site também, na nossa loja virtual. É isso aí. Não esquece de dar o like, né? Compartilhar os nossos vídeos também. Se estiver precisando de peça, tem a nossa loja virtual. Se você não me segue lá no Instagram, já me segue lá também, que tem bastante dica bacana. É isso aí. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.